Perdona, hazme yo. Ayuda, qué piches. Oh. Virginia. Virginia. Mi borna. Piso. Para Ai, cori perder que leo. Tá na frente da tabela cori, ó, pichão. Pena aí lá. Sigamente. Tão... Sous que? Olha lá, temos... Salissas. Só? Salissas. Dito sará, ó, pichão. Tá só, dito sará. Quero Tá. olhar ti. Ah, isso tá de amor pra tu, Sarah. Tá, isso tá de amor pra tu, sará. Tá tudo ok? Não, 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 não